Oi, gente, esse é o Minuto Manaus com as notícias em destaque nesta terça-feira. Foi lançado hoje um novo sistema para o acompanhamento de exames pela internet, o Lab Online Manaus. Agora, usuários poderão consultar o andamento e os resultados dos seus exames a qualquer momento pela internet. As obras do programa Requalifica avançam em mais uma zona da cidade. No bairro Novo Israel, na Zona Norte, a rua Luiz Aguiar, antiga Jericó, teve mais de 600 metros de via totalmente recapeados com novo asfalto. E a Prefeitura tem dado continuidade à programação do Setembro Amarelo, mês dedicado à prevenção ao suicídio, com atividades voltadas aos servidores. As ações da campanha fazem parte do calendário oficial do município. E próximo de completar 350 anos, Manaus é capa de uma das maiores revistas a bordo do mundo. São cerca de 750 mil exemplares impressos, distribuídos em 14.250 voos diários no mundo inteiro e um alcance efetivo de 7 milhões de leitores. Quer saber mais notícias? Continue nos acompanhando aqui pelas redes sociais e pelo portal manaus.am.gov.br. Até a próxima!